Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Então eu vou fazer aqui mais uma destruição de aliens que faz um bom tempo que eu não faço, que será finalmente a luta tão aguardada do Quatro Braços versus Enormossauro. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Só que dessa vez, em vez de falar sobre os poderes e habilidades, eu acho melhor falar sobre os pontos fortes, que é mais fácil. O quatro braços, tanto quatro braços como o Enormossauro, são super fortes, né? O quatro braços mostrou ter uma força tão grande que consegue levantar coisas maiores do que ele. E também, segundo a Wiki, ele é um pouco mais forte do que o Enormossauro. Tipo assim, eu acho que é um exemplo. O Enormossauro tem 99% de força e o quatro braços 100. É meio que assim, uma diferença pouca. É assim que eu e o Otávio pensamos. Ele deve ter uma diferença mínima de força. E isso possibilitou com que o quatro braços pudesse lutar contra outros tetramentos, como o Collor e a Luma, no qual ele venceu a Luma, mesmo ela sendo mais forte do que ele, né? Teoricamente, as fêmeas são mais fortes que os machos. Super salto. O quatro braços pode dar super saltos tão altos que pode se comparar aos saltos do incrível Hulk e também do Superboy, né? Parece que esteja voando, só que ele só tá saltando, né? E ele pode em alturas incríveis mesmo. E também pode usar seus quatro braços, né? A seu favor. Ele pode fazer terremotos batendo os quatro braços no chão ou batendo as quatro palmas, né? Aí fazendo ondas sonoras. E ele também tem muita agilidade maior do que a do Enormossauro. Já o Enormossauro, ele tem uma força semelhante à do quatro braços, né? Mas ele tem uma coisa, tem vários pontos fortes que dão a ele mais vantagem do que o quatro braços, que um deles é o seu alongamento. Ele pode crescer até chegar aos 18 metros, no qual ele ganha algumas características de dinossauro estegossauro, né? Ele fica com aquelas placas atrás das costas e fica bem mais forte, né? E como mostrado no jogo do Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction, é comparado ao do gigante, né? Ele pode ficar quase do tamanho do gigante. E no episódio Um Novo Amanhecer, ele ficou no tamanho comparado com o gigante também, quando ele segurava a energia do Aniquilar. Então, é assim, se o Enormossauro tiver foco, ele pode ficar maior do que os 18 metros. Então, ele pode alongar aos 18 metros e se manter foco, ele pode crescer mais do que isso. E outro ponto forte que o Enormossauro tem contra o quatro braços é a sua defesa. Tem uma defesa maior do que a do quatro braços, já que ele é maior, né? E tipo, ele pode resistir a fogo e também a lasers. Mas como seria uma luta entre eles dois? Primeiro, no murro. Ó, eu vou deixar uma coisa bem clara. No murro, não quer dizer que é só soco. Também quer dizer ataques físicos, né? Tipo, soco, chute, qualquer ataque físico que eles fizerem, né? Só não um ataque tipo disparar energia ou uma bola de fogo, por exemplo, sei lá, assim, né? Estão ligados a ataques físicos. Pra quem conhece Naruto, é tipo Taijutsu, né? Bom, mas no murro, o quatro braços e o Enormossauro empatam, porque aqui os dois resistem bem aos golpes dos dois. E é como eu disse, o quatro braços é só um pouquinho mais forte do que o Enormossauro. Então, acho que os dois resistem bem aos ataques dos dois e iria dar empate no murro. Agora, usando os poderes. Usando os poderes, vamos supor assim, o quatro braços comece lá e, lembrando que os dois são de Omniverse e estão lutando em lugar plano, né? Começa lá, né, o quatro braços apelar, usando os quatro braços e a agilidade dele a seu favor, né? Dando uma surra no Enormossauro, né? Usando ataque de ondas sonoras, terremoto, tudo lá que ele tem. Aí o Enormossauro ia ficar bem machucado, né? Então ele ia crescer maior que os 18 metros, né? Como eu disse, se ele manter foco, se ele se concentrar bastante, aí ele pode superar os 18 metros. Mas aí o quatro braços poderia fazer assim, como ele tem super salto, e o super salto dele pode chegar a uma altura incrível, então ele poderia subir lá até o tamanho do Enormossauro e depois cair e com impacto derrubar ele, né? Tipo fazer um ataque das ondas sonoras nele lá de cima e aí descer com impacto, essas coisas, né? Aí ia derrubar o Enormossauro, porque aqui ele não ia resistir ao ataque daquela altura, mas ele ia subir mais alto que o Enormossauro e aí
ia dar um, com impacto ia descer e dar um grande ataque nele. O enorme monstro daquele tamanho poderia usar aqueles ataques que ele usa no jogo, né? Que é fazer aqueles terremotos, né? Tudo, mas o quatro braços era só chegar lá, pular e dar um impulso, né? Aí o enormossauro já caía. Aí o enormossauro ia voltar ao seu tamanho normal, porque é meio difícil levantar estando grande, né? Tendo daquele tamanho. E mesmo se ele levantasse, era só quatro braços fazer aquele ataque de novo. Daí o enormossauro ia ficar pequeno e ia levantar. Além de que quando ele tá grande, ele é um alvo fácil, né? Então teria mais um pouquinho mais de vantagem. Pelo menos nessa hora ele ficar pequeno. Mas o quatro braços também teria vantagem, né? Ele ia chegar lá no enormossauro, aí ia pegar ele pelo rabo e aí jogar ele numa distância incrível, né? Porque aqui o enormossauro já tava todo machucado, né? Aí ia ser fácil, quatro braços chegar lá e jogar ele, né? Aí o quatro braços ia pular, aí com impacto ia se jogar no enormossauro, ia dar um grande murro nele, né? Igual que ele fez quando o enormossauro tava maior. Só que o enormossauro não ia ficar só apanhando, né, pro quatro braços. Ele poderia aproveitar o momento de deslize do quatro braços, que ele tivesse com a guarda baixa. Ele ia usar aquele ataque que ele usou no episódio de videogame, né, que é o ataque do samurai sumô. Aí o quatro braços ia desmaiar, ia ser nocauteado por aquele ataque, que ele é muito forte, é muito OP. O enormossauro ia aproveitar pra descontar, né, bater nele até não poder mais, né, bater, dar chicotada com rabo, pisada, mordida, tudo, até batendo ele até não poder mais. Aí os dois iriam estar quites, né? Porque os dois iriam estar machucados, ele tá quase morrendo lá. Aí o enormossauro ia ficar gigantão, né? E o quatro braços ia dizer: nossa, é só eu dar aquele super salto e depois vir com impacto, né? Que nem ele fez no começo da luta. Só que depois ele tava muito fraco, ele não podia dar um salto daquela altura. Então ele ia dar só as palmas sonoras, né? Pra poder amenizar, né, para poder ir mais rápido. Só que o enormossauro ia defender logo, né, ele ia cruzar lá o braço e ia defender. Aí o enormossauro poderia fazer uma coisa muito inteligente, que era quebrar os dois braços do quatro braços, né? Tipo, imagina o quatro braços sem quatro braços, só com dois, né? Ia ser uma grande desvantagem, porque ele é muito dependente dos seus quatro braços, como mostrado no episódio Hora do Herói, né? Que ele tentou empurrar o Nemesis e não conseguiu. Ele precisa, com dois braços, ele precisa dos quatro braços. Pronto, aí o enormossauro ia ganhar, né? Porque era só ele nocautear, fazer aqueles ataques que ele usa no jogo, né? Terremoto, bater os braços, né? Fazer tudo. E o quatro braços poderia pegar no cinto do enormossauro, né? Já que é o enormossauro do universo, e tentar jogar ele pra longe. Mas não ia dar certo, porque o enormossauro tava gigante e o quatro braços tinha só dois braços bons, né? Os outros tava quebrado. Então não ia dar jeito. O enormossauro ia nocautear o quatro braços e enormossauro é o vencedor. Mas se o enormossauro ficasse supremo, ele ganharia, só que ia demorar mais, porque aqui ele tá mais lento e não poderia crescer, né? Porque o enormossauro supremo não pode crescer. E também, se ele disparasse os mísseis, o quatro braços ia jogar de volta para ele. Então, o enormossauro ganharia de qualquer jeito. Mas se o quatro braços fosse fêmea, né? Se fosse tipo o quatro braços da Gwen, aí até que daria certo ela quatro braços ganhar, né? Mas como é macho, acho que ele não ganharia. Então, enormossauro é o vencedor. Tinha que ser o Enormossauro. E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários e coloca aí também os próximos vídeos para essa série. Deixa aquele like, se inscreve no meu canal se ainda não for inscrito. Compartilha esse vídeo com seus amigos, as suas favoritas. E ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Falou e tchau!